cidade de Albufeira, então resolvi trazer uma questão que me anda a incomodar há alguns tempos, é esta: até que ponto é que somos donos das nossas decisões? Até que ponto é que nós é que mandamos nelas? Pensamos que somos livres, mas eu tenho chegado à conclusão que não somos, de todo. Nós estamos influenciados, queremos dizer, não podemos, porque não sabemos o que é que as pessoas vão pensar acerca daquilo que nós vamos dizer, porque estamos constantemente a ser julgados, quer no nosso trabalho, quer no nosso grupo de amigos, quer nas pessoas com quem nos relacionamos todos os dias, e muitas vezes sentimos a nossa boca assim, tapada. E temos vontade de tomar as nossas decisões, mas não as tomamos, porque depois os outros estão a julgar-nos e vamos sofrer essas consequências e não as queremos sofrer. Logo, bradamos aos céus: quero ser livre, quero dizer aquilo que penso, quero dizer aquilo que me vai na cabeça, mas porquê é que eu não o posso fazer? Sou assim tão livre para tomar as minhas decisões? Não. Estamos dependentes disto, estamos dependentes do dinheiro. Queremos ter uma casa melhor, não podemos, porque aquilo que está na nossa conta bancária nem sempre nos deixa adquirir os bens que necessitamos ou que queremos. Estamos dependentes daquilo que é o nosso ordenado para ter uma vida melhor ou não. Estamos condicionados nas compras que fazemos no dia-a-dia, em gestos simples que quase nem nos passam pela cabeça. O dinheiro manda muito em nós e nós nem nos damos contas muitas vezes daquilo que ele manda em nós. Aquilo em que acreditamos ou aquilo que nos ensinaram quando éramos pequenos a acreditar, as religiões são muitas, são diferentes e as nossas decisões também são influenciadas por elas. Não quer dizer que um dia mais tarde não mudemos a nossa opinião daquilo que nos ensinaram quando éramos crianças, mas quer queiramos, quer não, elas estão lá. E elas também, estas crenças que nos foram dando ao longo do nosso crescimento e da formação da nossa personalidade, também alteram as nossas decisões e não nos deixam ser totalmente livres naquilo que queremos tomar. O universo é complexo, o nosso universo, o de cada um de nós, é extremamente complexo e, ao mesmo tempo, como eu dizia há pouco, que nós nos sentimos livres, começamos a tomar consciência que não somos assim tão livres como gostaríamos de ser. Estamos também dependentes da sociedade onde estamos inseridos, quer sejamos numa sociedade mais conservadora, quer sejamos numa sociedade mais liberal, e isso também condiciona aquilo que nós decidimos no nosso dia-a-dia. Não podemos não estar conscientes daquilo que estamos a fazer, mas esta é também uma das questões muito importantes. A sociedade não nos ajuda a compor plenamente o nosso puzzle. As peças encaixam de forma difícil, muitas vezes mais para uns do que para outros, mas custam a encaixar e nem sempre nos sentimos muito felizes. Queremos estar em pleno, sabemos que o caminho que estamos a seguir é aquele caminho que nós que acreditamos que seguimos, mas ao fim e ao cabo, quando refletimos e quando talvez tenhamos aqueles momentos são nossos, que acredito que muita gente tenha, eu pelo menos tenho alguns, em que estou a conversar comigo própria e faço uma análise daquilo que pensei e sinto-me assim. Então, mas como é que eu vou conseguir tomar as minhas decisões, principalmente quando me sinto triste? Falo com os amigos, falo com os pais, falo com a família e eles também me estão a influenciar nas minhas decisões. Outro dos fatores muito importantes é o stress. Não sei se acontece com várias pessoas, mas comigo acontece. Quando estou stressada, quando estou sob pressão, sinto-me um bocadinho menos esperta. Não consigo avançar mais que aquilo e a pressão faz-nos tomar muitas vezes o caminho errado. Faz-nos tomar e influencia-nos na nossa decisão, porque, por exemplo, nós queremos mudar de emprego, queremos e porque queremos, mas o que é que pensamos essencialmente? Pensamos no salário, mas depois não pensamos nas outras consequências que temos, se vamos evoluir melhor ali naquele emprego novo, se fica mais longe, se vamos perder mais tempo para estarmos com quem gostamos e para nós mesmos. Esta máquina é um pouco confusa. Os cientistas dizem que não existe, muitas das vezes, livre-arbítrio. Que nós pensamos que automaticamente nós tomamos as decisões, mas muitas das vezes as decisões são tomadas emocionalmente e não racionalmente. Segundo alguns cientistas que eu estive a consultar e estive a ler, o que eles nos dizem é que nós tomamos, e já está a acabar, nós tomamos as decisões conforme aquilo que sentimos cá dentro e, ao fim e ao cabo, de tudo isto que eu tenho vindo a ler e a aprender, a máquina é aquilo que nós colocamos lá dentro ao longo de toda a nossa vida. Portanto, o que eu aconselho é filtrem o mais que puderem, sejamos ponderados, que talvez aí o nosso cérebro consiga expandir ainda mais e aí conseguirmos dizer nós somos donos das nossas decisões. Obrigada. Ou de menos, isto sim.